When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you. With your love, find my rest, and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this. Love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu vou dar início a mais um vídeo no canal, gente. Sábado hoje, dia... Que dia é hoje, meu Deus? Acho que hoje é dia 4, se eu não me engano é dia 4. Vou confirmar, porque eu esqueci de olhar. E tá eu e a filha aqui no carro, nós vamos na cidade dar um pulo, porque segunda-feira é aniversário dela. E eu e o Lê, nós vamos, meu marido, né? Nós vamos dar um presente para ela, e aí tô levando ela para ela poder escolher o presente dela. Então, hoje que é sábado, ela não trabalha, né? E o amor tá trabalhando, não deu para ele vir, tem algumas coisas, eu tinha que fazer mercado, tudo, mas o amor tá trabalhando, vai ficar o dia todo trabalhando, então vou vlogar o dia de hoje para vocês, tá? Vou levar vocês comigo, se não tiver muita gente na cidade, eu gravo lá. E também eu tenho um pouco de medo também por conta do celular, né, gente? Assalto, essas coisas e tudo mais. Mas tá tudo certo, gente. E até já já. Did you get ready in the dark or something? Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know? Just wish she knew that's just like you. I miss you. Amores, cheguei em casa e mais uma vez não mostrei nada pra vocês, né, gente? Ai, peraí que eu vou ter que limpar essa câmera. Peraí que tá... Acho que tá suja. Pronto, gente, mas eu vou falar porque eu não mostrei. Porque realmente a cidade estava um auê de gente. Gente, há muita gente, muita gente.
E como tem aumentado muito essa questão de assalto, dos outros carregar o celular, quando a gente vai gravar, querendo ou não, a gente fica assim, bem distraído, né? É, gravando, porque você tá prestando atenção no que você vai falar, no que você vai mostrar. Então, gente, eu achei por cautela não passar por esse problema, sabe? Então, por isso que eu não mostrei, tá, gente? Mas vou mostrar para vocês as comprinhas. As comprinhas da Lívia. É, comprinha minha mesmo foi um item só, gente. Eu tô muito de parabéns. Eu entrei em loja, eu experimentei roupa, mas eu não comprei nada, gente. Não comprei nadinha, nadinha. E olha como estamos aqui. A gente sai e larga a cama desarrumada. E tem um pontinho preto em cima da minha cama, porque a bichinha aí é teimosa. E vou mostrar para vocês, minha gente, as comprinhas. Eu começo a falar, a Melissa acha que eu tô falando com ela. Mimê, vamos mostrar as comprinhas da Tata? Vamos? Vamos mostrar as roupas da Tata? Faz menina? Bom, gente, o que eu e o amor deu de presente para ela foi essa calça. Ela escolheu, né? Na verdade, essa calça toda estilosa. Toda rasgada. Toda rasgada, gente. Né? Diz que é estilo, ela disse. Eu gostei da barra. Quer ver? Eu tenho uma calça que é parecida a essa daqui. Que aqui é mais curta. Então ela escolheu essa daqui. Aí ela comprou pra ela, né? Essa blusa de ombro assim, é, bufante. Nossa, tão linda, gente. Esse valor ela pagou R$ 59,99, R$ 60, né, gente? Pelo amor de Deus, R$ 60. E essa calça aqui social, é uma calça preta. Nossa, que essa blusa vai ficar linda, né? Mas é uma calça preta social. Acho que não é bailarina, não, não, não é não. É da boca normal. Pra ela poder trabalhar também e sair, né? Porque ela trabalha de social, que ela trabalha numa agência. Então tem que ir de social. Mas é uma calça simples, ó. Tem bolso e tudo. Achei bem bonita, olha. Imagina esse look aqui. Falei pra ela que até isso aqui vai ficar bonitão. E aí, aqui, ó. A única coisa que eu comprei pra mim, única coisa, foi esse creme de nutrição da Haskell. Eu paguei R$ 44,91, gente. Quase R$ 45, né? Eu gosto demais, gente, demais. E a minha dessa daqui tinha acabado. Ela é maravilhosa, gente. Nossa, ela é muito boa para nutrir o cabelo. E aí é de 500 gramas. Isso aqui dá para meses. Nossa, dá quase até o meio do ano. Dá para mim. Aí a Lívia comprou um para ela também, ó. Da Murumuru. E comprou para ela também uma de reconstrução. Dessa mesma marca, dessa mesma linha da Cavalo Forte. Ele é muito bom. Esse creme aqui para fazer reconstrução. Aí ela comprou uma ampola dessa daqui, ó, que é para potencializar. Cadê a marca? Aqui, ó. Dessa marca aqui, ó, Max Care. Aí ela potencializa, né? Tira para cabelo que tá elástico e a Lívia tem luzes, então ela tem que sempre usar. Então aí ela coloca a ampola e ele, o creme fica mais potente. Então, minhas comprinhas foi poucas coisas, gente, que a gente comprou, só mesmo o essencial. Compramos realmente o essencial que a gente tá precisando. Claro que eu precisava de muita mais coisa, né? Mas aí a gente vai comprando aos pouquinhos, né? Tá tudo assim muito caro, gente. Então, comida tá caro, energia tá caro. Então, tá tudo caro. Então, a gente tem que saber ir dosando ali, né? Um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Vontade de comprar, gente? Tem? Claro que tem, gente. Eu experimentei a roupa, eu queria trazer. Mas a gente tem que ter um pouquinho mais de cabeça, né? Então, é isso aí, gente. Agora eu vou descansar um pouco. A Lívia acabou de almoçar. Aí ela vai lavar a louça. Eu ainda nem almocei, vou ali fazer um ovinho mexido pra mim. É, pra comer, que eu não tô com fome mesmo, gente. Tá tão calor. Mercado, gente. Tô sem nada, não tem detergente. Acabou, meu alvejante sem cloro. Eu preciso colocar a roupa da Lívia do trabalho dela, que é branca de molho, gente. Não tem alvejante sem cloro. Que mais? Acabou todas as minhas verduras. Eu não tenho mais o que cozinhar. Então hoje, sem falta, eu preciso ir no mercado. E o marido vai trabalhar no final de semana. Então, nós vamos hoje à noite no mercado. Amores, voltei. Marido chegou do trabalho. Boa tarde. Tô banho.
já tá correndo pro mercado. Eu falei assim, amor, você tá animado pra enfrentar o mercado? Vixe, muito animado. Ele falou, vixe, muito animado. A Mar tá muito cansada, gente. Tá trabalhando diretão sem parar. Porque ele tá com um trabalho aí fora e tem prazo. E então tá bem corrido. Então, estamos indo no mercado, né? Fiz uma lista até pequenininha, gente. Vocês sabem que eu já nem faço mais compra assim fechado. Mas vou mostrar a compra num vlog separado, tá? Enfim, deixa eu falar uma coisa pra vocês, gente. Eu tô indo no mercado hoje. Vocês vão assistir esse vídeo aqui na segunda-feira à tarde. Geralmente eu coloco os vídeos na segunda-feira, na parte da manhã. Mas dessa vez, gente, eu vou dar uma mudadinha. O vídeo vai sair um pouquinho mais tarde. Por quê? Porque segunda-feira é aniversário da Lívia. E aqui dá pra passar, amor. E aí, gente, ela tá achando que não vai ter festa. E realmente não vai ser festa. Mas nós vamos fazer uma surpresinha pra ela. Porque ela tá fazendo 18 anos, né, gente? Então, 18 anos merece, assim, um bolinho. Eu vou chamar alguns amigos dela, que ela gosta bastante, né? Na verdade, já até combinei com eles. Então, eu tenho que ir no mercado hoje, claro, pra comprar as coisas, como eu falei pra vocês que estão, que a gente tá sem. Mas pra comprar algumas coisinhas. Então, eu vou ver se eu acho bexiga, pratinho e garfinho pra bolo. E eu encomendei um bolo. E nós vamos fazer uma festinha surpresa. Então, quando ela chegar do trabalho, aí ela já vai desconfiar, claro, né? Porque eu vou falar pra ela que é pra ela entrar pra dentro do banheiro e ir pro quarto dela e ficar lá até na hora que eu chamar ela. Pra mim montar as coisas rapidinho lá. Vai ser coisa muito simples, gente. Aí eu vou comprar um pacote de bexiga também pra poder colocar. Comprar também a velhinha de 18 anos, né? De cantar parabéns só, vamos assar uma carninha, amor, vamos assar uma carninha. Cantar um parabéns só para não passar em branco, porque a gente cai bem na segunda-feira. Então, segunda-feira ela trabalha, na terça-feira ela trabalha também. Então, o amor trabalha, então não vai dar pra gente sair pra comemorar em algum outro lugar. Então, nós não vamos deixar passar em branco. Então, é por isso, tá, gente? Então, nós vamos lá e depois eu vou mostrar pra vocês. Vou deixar guardada aqui dentro do carro. Ela nem vai saber, vai ficar guardada lá no porta-mala, ela não vai nem ver. Prontinho, gente, ó, compra finalizada, ainda tá de dia, tá vendo? Graças a Deus. Tava tranquilo o mercado hoje, gente, não tava aquele vucu-vucu de gente, não, graças a Deus. Tamo indo embora, mas vamos ter que passar num outro mercado, porque não tinha as coisas de aniversário, quer dizer, tinha algumas coisas, mas algumas coisas não tinha. Não tinha garfinho, não tinha o número 1, só tinha o número 8, e ali vai fazer 18 anos. E a bexiga que tava muito cara, gente, R$21,00. Um pacote de bexiga, na cara demais, ia ver se ela acha um pouco mais barato. Aí, como também não tinha chocolate 70% aqui nesse mercado, nós vamos procurar num outro mercado. Vamos passar ali no outro mercado, vamos ver se a gente acha. Consegui achar, gente, nesse outro mercado. Aí eu comprei o garfinho. Aí eu achei as velhinhas, ó. Eu queria rosa, pink, mas não tinha. Tá faltando sempre um que eu não achava. Aí peguei branco mesmo. Aí peguei só um coisinho desse daqui, um pacotinho desse daqui de pratinho, ó, com 10 unidades. Porque a gente vai ser, se eu não me engano, 6 ou 7 pessoas. Só, bem pouquinho. E aí peguei um balão desse aqui, ó. Com essas bexigas rosas também. Foi R$14,00, se eu não me engano, que paguei nessa. Essa aqui tava bem mais barato. Lá no outro mercado tava R$22,23. É um pacote desse daqui. Aí o que eu vou fazer agora? Eu vou guardar tudo isso aqui, né? No saquinho. Eu vou deixar aqui no porta-luva do carro. Porque assim ela não vai ver. Porque ela sempre ajuda a gente a descarregar a compra. Senão ela vai ver, né? Aí ela já vai matar a charada. Então é isso, amores. Ó, compra feita. Só que vocês vão assistir o vídeo da compra que eu preparei no próximo vídeo, tá bom? Agora já vou encerrar o vídeo por aqui, porque já tá virando noite. Aí nós vamos chegar em casa, vamos descarregar e também vai ficar pro vlog das compras, tá? Que eu gosto de fazer separadinho. Então eu começo, senão fica aquela bagunça no vlog, né? Então, até o próximo vídeo, tá? Um super beijo com todos, com Deus. Tchau! Tchau, até mais!